Não, eu tô no negativo aqui. Mano, mano, meu Deus, é muito dano. É muito dano. Derrubei dois. Olha a arma desse cara, velho. Fala aí, galera, beleza? Voltando aí com mais um vídeo. Bom, galera, trago um videozinho insano pra vocês hoje com uma retícula da RAM7 que eu quero que vocês testem, tá? Tá muito, muito insana. Também tô jogando com AK aqui pra você poder rushar, tá? Aquela AKzinha sub. Também vou estar aqui mostrando a classe pra vocês que eu usei, tá? Mas o foco desse vídeo não é dela, tá? Mas de qualquer maneira eu vou estar mostrando aqui pra vocês o loadout que eu tô usando aqui nela, a classe, tá? Tá aqui a AKzinha sub, tá? Tá com a boca aqui, supressor RU, acoplamento penúltimo aqui. Munição 45, a primeira, tá? Coronha, a última aqui. E o laser aqui, tô usando esse daqui, tá testando. Mas, obviamente, acho que eu vou trocar. Mas, enfim, só um testezinho. Talvez eu coloque mira, não sei. Talvez eu coloque cano. Enfim, foco aqui não é essa arma, beleza? A RAM7 aqui, galera, padrãozinho, tá? Mesma coisa de sempre. Porém, essa retícula aqui, tá? Na mira híbrida integral, tá? Eu achei essa retícula muito insana. Quero que vocês testem aí, tá? Achei, nossa, maravilhoso, sei lá, tipo, lembra muito aquele ponto vermelho da VLK, só que, sei lá, eu achei um pouquinho mais clean pra você poder acertar os tiros aí. Então, recomendo muito que vocês testem, beleza? Que não tem essa retícula aqui upada. Testem aí. Partidinha aí foi muito insana, galera. A gente pegou várias kills aí. Todo mundo jogando de RAM7. Espero que vocês curtam o vídeo, galera. Um grande abraço pra todos aí. Valeu, falou. Fui! Tá de 12 aí dentro. Mano, tem dois em mim. Eu. É tudo BR. Acho. Ah, não, lá que tem. Ah, não tem loja. Lá embaixo. Tão vendo alguém? Tem uma boca. Não. Mano, o cara tá aqui fora, velho. Mano, o cara tá parado ali. Peguei dois em cima aí. Eu peguei dois em cima, Dá o tap, dá o tap. João. Meu Deus. O cara tá parado. Mano, ele tava escutando alguma floresta. Floresta não. Passei. Eu dei um. Apareceu na frente, velho. É o outro dele. É o outro. Tô vendo não. Morri no meio da rua. Lá pra perto da praça, está entre estádio e delega. Entre estádio e delega, vamos. Porra, achei que era só. Onde que ele tá? Boa, João. É. Matou? Aí. Caminhão. Tá na direita do carro, da casa aqui. Não. Tunei ele. Mano, não acertar esse cara. Ah, foi. Foi? Boa. Mano, tem um. De onde, pirou? De onde? É, direção. Tá, pra cá. Eu não vi. Vai soltar muito kill streak aqui na caixa. Direção onde, pirou? Amarelo? Eu tô aqui, mano, eu não vi não. Tá de gosto. Opa, pingou. Nossa, tô de boa, tá de boa, tá de boa, tá de boa. Pera aí, vou tirar o torre do tal. Compra uma caixa aí. Não tô vendo. Tá de boa, João. Tem dinheiro pra caixa? Tem, boa. Meu Deus, João, não. Pera. Pergunta essa. Sem escudo. Boa. Derrubado. Meu Deus. Tá largando tudo. Deixei outro um tiro. O último tá um tira. É o último. Mano, o cara se reviu. Você reviveu, velho. Filho da puta. Você reviveu o cara de branco, velho. O outro também se reviveu. Ai, meu Deus. Todo mundo se reviveu, velho. Eu tava prestando atenção no. Tem a caixa pra vocês. Tira aqui mesmo. Dois caras se reviveram lá. Nossa, velho, que bosta. Ah, tô vendo ali, ó. A gente vai tomar de dois times.
Bora lá, velho. Tá nem aí. Os caras são ruins, né? Bora limpar. Os caras são ruins, os caras são horríveis, mano. Aqui, ó. Pera aí, espera os dois. Bigode, tá na frente, bigode, tá na frente, bigode, ó. Ó. Matei. Em cima, mano. Isso aí, velho. Ô, caralho, isso aí. Peraí. Colete. Acho que tá um de cada lado, viu? Sim. Tinha mais, é. Grudei. Cara, bem aqui, ó, guys. Nossa, eu falei. Um derrubado. Boa. Tô estunado. Peguei outro. Entraram, meu. Entraram. GG, foi todo mundo. Pulo. Mano, um time inteiro aqui na antena. Minha frente. Tem três times ainda. Calma aí. Boa, Pira. Você tá fudido, Pira. Tá fudido. Tá todo mundo na Diglitch ali. Guys, cuidado. Pode vir. Rapaz. Eu tô no negativo aqui. Mano, meu Deus, é muito dano. Derrubei dois. Olha a arma desse cara, velho. Derrubei terceiro, acabou. Foi. Não, tá atrás da. Finalizei um. Dentro, coxa. Tá, último. Boa. Me pergunta. 4v3. Me salva. É, se vê, tá lá. Dei dano. É. Ataque de pressão. Eles vão ter que vir. Derrubei um. Eu tirei placa de ouro também. Um derrubado e um sem placa. Boa. Tá spamando essa porra aí. Ah, tô nem aí. Tá na direita, bigode. Tá na árvore da direita. É esse aí. Bigode? Eu tô falando comigo, Pira. Boa. Bigode, né? Acho que é essa. Bigode. 3v3. 3v2, na real. Derrubei. Foi. Tá horrível. Tá no João. Boa. Acabou. 17, 17, 17, 7, beleza. 17, caralho.